pele tão pálida, olhos tão negros e um decote que chega até a Patagônia. Diga-nos, o que todo Adams almeja? Trevas, dor, indizível sofrimento. Ah, meu amor, adoro quando você fala em sacanagem. Adams, a vida é mais que a luz da lua. Pra quem Adams, o frio manda no calor. Eu vejo o mundo cinza e fico em paz. A vida com veneno vale mais. Pra mim também. Pra quem Adams, um certo humor é necessário. Ha! Pra quem Adams, a morte sempre lhe cai bem. Ninguém tá nem aí se o mundo fosse ser legal. A gente é Adams, e ser legal é ser do mal. Oh, meu amor! Você vai me amar pra todo sempre. Não, permaneceremos tão felizes como no dia que nos encontramos. O nosso primeiro encontro, você me levou pra ver... Titanic! E como nós rimos. Pra quem Adams, o maridão adora esposa. Oi, papai! Pra quem Adams, é sempre hora por amor. Pelo menos 4 vezes ao dia. Com essa prova a gente tá feliz. E o sangue jorra em todo o chafariz. Pra quem Adams, a vida é sempre uma que flecha. Pra quem Adams, essa é pior a discutir. Algumas gotas, um botão esquenta até o fim. A gente é Adams, a coisa mexe e pega. Sim, um céu de chumbo e não de anil. Um espelho quebrado em mil. Eis que a cova do chão se abriu, de pontos pra exumar. E agora, faremos o ritual para invocar nossos antepassados. E por que nós fazemos isso, amor? Bem, e como nós faremos isso, irmão Fester? Dançando em cima de seu...